Saudão, seres humanos! Aqui quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo de Lego Marvel Super Heroes. Vamos continuar aqui a nossa aventura. Ei, deixa eu ver aqui quantos níveis faltam ainda pra gente zerar. Bem, ainda falta bastante, né? Então acertar acabar tão cedo. E pelo jeito agora nós vamos para Asgard, né? Então vamos nessa. Get a load of this guy. Ooh, very theatrical with the lightning and everything. He is the god of thunder. It's sort of his thing. I sense the opening of the vortex because brother Loki used it as a pathway to Asgard. What the heck's he after? He is ever after only one thing. Power. And also helmets with horns. Really into those. Pois é, né? Estamos aqui de volta com o farmacêutico aqui, né? Já que todo lugar aqui onde tá congelado. E o Thor era o cara que a gente mais precisava aqui nesse momento, né? Já que o Loki tá atacando e tudo mais. Eu acho que esse tá chovendo é diferente, né? A gente usou no vídeo passado, né? Esse aqui tá meio que com uns foguinhos nele, né? E o outro ele não tava, eu acho. Ok, vamos montar aqui alguma coisa. Ô, me deixa eu montar, cara. Ele não vai levar fogo na cara. Esses mecanismos aqui, monta, beleza. Eu tenho que achar. Acho que ele tá congelado nesse negócio. Será? Não, aqui. Ah, não, agora já chega. Toma isso. Ah. Droga, não acertei ele. Tá, vai levar fogo mesmo assim. Ele tá preso aqui, né? Mas felizmente eu não posso tirar ele daqui porque eu não tenho poderes psíquicos. E eu tenho que montar mais um ainda. Tá certo. Bom, mas eu já achei. Monta. Agora eu acho que realmente foi todos. Mas a porta ainda não abriu. E o que é que tá faltando? Ai, ainda precisa de mais, credo. Monta. Maravilha. Ah, agora foi! Ficamos ali a espada e abriu. Credo! Olha o tamanho desse machado. Eu acho que é bom não deixar ele de cabeça quente, mas acho que nessa situação é melhor, né? Isso aí! E sem querer eu acabei pegando o Hulk como meu parceiro, né? Era pra eu pegar outro, né? Que tava na história. Mas eu, sem querer eu acabei pegando o Hulk. Mas vamos logo pro próximo nível. Já começamos aqui o novo nível e agora nós somos o Thor. Né? Maravilha! É, e ele voa girando o martelo dele, né? E aí? Credo, o Loki apareceu aqui, vocês viram? Toma! E aí eu posso atirar aqui o martelo também.
É, basicamente isso, mas ele deve ter poderes de trovão também, né? Afinal de contas, ele é o deus do trovão. E pessoal, estou pensando aqui em mudar o horário, né? Porque tem várias séries que vocês gostam e querem ver elas com mais frequência e tal, né? Tá, o que é que eu faço aqui? Ah, bom, aqui eu recarrego. Beleza. Toma. Ah, aqui o Loki de novo. Fala sério. Toma. Na próxima horda de inimigos que aparecer, vou dar especial. Ai. Ela é mais forte que o seu, cara. Tá bom, talvez. Talvez mais um pouco. Ah, olha só que legal. Quando eu segurar aqui o botão de. Caiu, eu dou um raio nele. Mas não acaba não afetando. Vai a cara, deixa de ser chato. Eu preciso trabalhar aqui. 2, 3, 4, 5. Beleza, agora deixa eu trabalhar. Maravilha. Já completamos o nível? Eu acho que não. É mais um personagem que eu peguei aqui pra me ajudar o Wolverine. Ai, o Loki fugiu de novo. Bom, vamos jogar aqui um pouco agora com o Wolverine, né? Tá, acho que ele só desmaiou. Beleza. Aí o Loki de novo. Dessa vez você. Esquece. Ele fugiu. Droga. Ah, agora é uma batalha contra o Loki, pelo jeito. Que eu tenho que ficar destruindo aqui os inimigos. Aí li o Loki de novo. Ok, então agora vamos pro último nível aqui. Ok, começamos aqui, agora estamos de Capitão América. Ai, toma. É, bem bom aqui de nós com ele, porque dá bem dano. Dá, eu acho que dá muito dano. Oh, oh. Eu lembro de uma vez já fazer esse chefão aqui, é bem complicado. Dizer assim, Ah, já sei o que a gente tem que fazer. A gente precisa atirar naqueles gelos que estão em volta do Loki. E desse jeito a gente vai conseguir acertar nele. É, eu tenho aqui um personagem certo pra isso, né? Sabe, aquele seria útil aqui.
Stop. Oh, puxa. Ok, ele voltou à vida. Oh, oh. E ele ataca personagens que vão também. Derrete o gelo, ataca o Loki, agora ataca o robô. Tá, acho que agora é a última vez. Credo. Ah! Vai, derrete o gelo. Ui. Isso. Tá, e agora? Ah, agora eu tenho que pegar o Loki. Ai. Toma. Uou! Vai derrotar aqui os inimigos, tem que esperar o Loki vir. Ai! Oh! Não! Beleza, gente, eu voltei aqui na parte que eu luto com o Loki. Não foi difícil passar da parte com o robô aqui com o Tocha Humana. Ai! Toma! Agora veio o Loki. Ai! Aí, vou tentar carregar o combo. Não, pera, me ajuda aqui. Valeu, Capitão América. Agora toma em fogo. Ah, fala sério, ele não vai tão longe assim. Mas esse aqui vai. Ele tá fazendo cair o gelo. Beleza, agora é o Loki de novo. Fogo. Agora só falta o verdadeiro. E adeus, Loki. Consegui. Return the Tesseract to the safekeeping of the treasure room. Hey, Blondie, I hate to point this out, but it just got stolen from there. Maybe your security's not so good. S.H.I.E.L.D. has an entire battalion of troops dedicated to guarding the Tesseract. Humans guarding this item of immense power. Please, I can rain thunder and lightning on anyone who touches it. Ah, não entendi muito bem o que aconteceu, mas parece que o Wolverine, por algum motivo, quer levar aquilo pro Magneto, né? Como assim? Você queria aqui conhecer... Você queria conhecer aqui a fase de novo? Ok. Mas enfim. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like no vídeo, compartilhem o vídeo com seus amigos, se inscrevam no canal e ativem o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Fui, tchau!